mas não fervendo. Uhum. Just enough. Ela vem just right. Não. Não? Ela vem um pouquinho less demais. Mas ela derrete seu café. Pra quem não sabe, Dona Maria não toma café Três Corações. Ela toma café solúvel. Nesse café. Solúvel. Não aguento tomar aquele trem. Sou happy. Sou bem happy. A não ser quando não tem jeito. Aí eu tomo aquele trem também. Não reclamo do meu café. Será que é mesmo? Pra mim ele é. Pra mim ele é. Creamy Shields. Creamy Shields. Caramba, as costas dói com ele se encostar. Se esse Creamy Shields aqui é bom desse jeito. Imagina o dia que eles inventar o creme Y. Bom dia, Brasil. Bom dia, planeta. Acabar de tomar nosso cafezinho aqui e depois nós falamos mais. Toma aí, linda criança. Café do amor. Isso é ruim mesmo. Mas a propaganda é boa. Se sobrar para cada quantidade, é bom. Senhores, mostrar para vocês aqui no telefone, só para não perder o costume. Onde é que nós estamos e onde é que nós vamos? Vai vendo. Aqui na tela. Peraí. Nós passamos ontem de Denver, no Colorado. Cadê Denver? Aqui. Aí nós dormimos aqui no Lavas pra poder tomar um banhozinho. Vamos parar aqui agora no tal do COSAD pra poder abastecer, que é um abastecimento bem baratinho e bom. E esse é o nosso trajeto completo, que eu não mostrei pra vocês ainda. A gente tá indo pra Pensilvânia, ali perto de Allentown. E daqui lá tá dando 26 horas e 8 minutos. Positivo. Então vambora? Partiu Pensilvânia. Vambora. Coisa linda que vai passar na nossa frente agora. Olha só esse caminhão. Senhores, é um Peterbilt. Antigaço. Olha o bigodão. Olha o bigodão que tá lá dentro. Não tem inveja dele não, porque aqui também tem bigode agora. Igualzinho, amor. Igualzinho, né? Tanque é um polido. Você já tirou uma foto com bigode assim, não foi? Quando tava fazendo tirei, foi o negócio do jogo da barba. Uhum. Top, né, senhores? Esse pano, né, que tem esses bigodes assim. Esse pano, né, que usa esses bigodes, só bigode assim. Branquelo também usa. Branquelo.
Porque você tá falando que vai fazer também. Induz assim. Respeito nas pessoas. Respeito o medo, né? Respeito o medo. Aí você tem que pegar e tirar aqui também, assim, ó. Tira aqui, tira aqui. Deixa só aqui no meio, assim, ó. Durão. Entendeu? É judeu que faz essas barbas assim? Tá sempre sujo. Estamos aqui parados, senhores. Acabamos de comer num restaurante desse posto aqui, ó. Sap Brother. Sap Bros. S-A-P-P Bros. Posto muito bom. É um posto mais americanizado, sabe? Geralmente quem anda nesses postos assim menor assim são os donos de caminhão. É mais difícil você ver esses company drivers parar nesses postos, porque não tem muito pra oferecer, sabe? Aí nós achamos um restaurantezinho ali, fomos ali comer, eu ia filmar pra vocês, mas acabei com meu telefone, tava acabando a bateria. Nós comemos carne, batata e pão. Pensa num pãozinho gostoso. Tá mais gostoso que a carne. Então, assim, muitos de vocês falam assim, ah, como é que você consegue comer carne com abacate? Eu pergunto pra você, e carne e pão? Eu não digo colocar carne no pão e comer como se fosse sanduíche, é carne no, na comida. O que nós comemos. Sem falar que a carne tava doce, né, amor? É um molho doce, né? Eles... tempero da carne é doce. É um molho meio doce. Não sabe que é comer uma carninha de churrasco do brasileiro. Ah, jamais. Tipo aquela carne que a gente comeu na casa do Daniel, lá de Las Vegas, senhoras. É maravilhoso o tempero. Nossa Senhora Aparecida. Tem tempo que eu não como a carne daquela, mas muito tempo mesmo. Olha só onde é que nós estamos. Testando meu editor de novo. Só com o dedinho. Do manhã não me vendo. O que você falou? Tá só testando o editor. Senhores, aqui estamos nós. Em Nebraska. Um postinho vagabundo. Mas é top da galáxia. Isso é que eu chamo de um postinho vagabundo. Quando eu falo posto de vagabundo, vocês sabem que eu não estou querendo chamar ele de vagabundo. Eu estou chamando ele de... é um posto mais humilde, mais simples. Entendeu? Então aqui, eu nem sei que cidade é essa. Odessa? Perto de Odessa. Perto de Kearney. Daqui a pouco a gente vai entrando em Iowa. Provavelmente nós vamos dormir ali perto de Chicago, por aqui assim, ó. Por aqui, Iowa City, Cedar Rapids, por aqui. Você tchepa! A gente não tem muitas horas mais de volante, mas não. Eu só queria ligar isso aqui rapidinho pra mostrar pra vocês como é que tá o andamento da carruagem. Então olha pra frente, por favor. E vambora. Vambora. Pronto? Olha o cowboy ali, ó. Olha o cowboy. Tá ele e a damaria dele ali, ó. Vai vendo. Deixa eu arrancar aqui primeiro. Olha lá. Brusinha azul, calça jeans, cinzelado, botona de couro, chapéu na cabeça, manga comprida, num calor desse. Aí sim, americana. Top da galáxia. Eu queria ter uma roupinha dessa igual a ele. Ia ficar a coisa mais linda do mundo. Coisa mais linda do mundo, me bate. Vou botar vocês na cabeça aqui rapidinho pra poder... pelo menos aqui na saída do posto, né? Vocês participarem comigo aqui do... da saída do posto, enquanto a Maria cutuca o celular.
rapazinho comentou num vídeo um dia desse aí. Falou assim, Mivade, você só mostra você falando, Mivade. O tempo todo. Vai aprender a gravar com Kiko Bonerges. Aí eu peguei e falei pra ele assim, ó, não é por nada não, mas é... Teve um dia desse aí que eu inventei de mostrar só a estrada, a visualização caiu. Que quando eu vou lá, quando a coisa mais difícil que existe, uma das mais difíceis nos vídeos para ascensão, é colocar o bendito do título. É muito difícil, vocês não têm noção. Colocar título, porque os vídeos da gente é mais ou menos igual, é tudo igual, é o trabalho, é o dia a dia, é o caminhão, entendeu? Um pouquinho de estrada, é os perrengues, certo? E para colocar título? Vocês não têm noção da dificuldade que nós temos. Para mim é a parte mais difícil. Aí, de vez em quando eu invento colocar um título, que é o local que eu vou passar. Por exemplo, tem uma vez desse, um dia desse aí que eu botei um título lá. Passando pela Rota 70. O que que aconteceu? Diminuiu a visualização. Caiu a visualização. Em mais ou menos 30%. Aí eu respondi para os rapazes. Tem um dia desse aí que eu coloquei. Falando do lugar que eu tava. Na rota que eu tava passando. E a visualização caiu. Qual a lição que nós tira disso? Não é todo mundo que gosta de ficar vendo estrada. Tem gente que gosta de ver estrada, tem gente que gosta de ver caminhão, tem gente que gosta de ver meu dia a dia, meus perrengues, minhas derrotas, minhas vitórias, minhas cagadas, cagadinhas, entendeu? Tem gente que gosta de menino, tem gente que gosta de menina, e tem gente que gosta dos dois. Verdade ou mentira? A da Maria não gostou, né? Ou seja, tem gente que gosta de estrada, tem gente que gosta de caminhão e tem gente que gosta dos dois. E eu tô aqui movimentando minha mão pra poder guiar vocês na minha conversa, porque vocês não estão vendo a minha cara. Mas pelo menos vê minha mão. Entendeu? Olha, esse carro é muito valioso. Ele tá falando uma sacanagem aqui, porque, ok, trade my 63 built Riviera for your truck. A 63! É, o 63 deve valer bastante. Tem uns carros antigos que valem muito dinheiro. Are you serious? Eu só não sei se esse aí vale. 63, um carro, 63. Ano 63. Riviera? É. Meu? Deve ser carro caro. O que aconteceu depois que eu desliguei essa criança é que agora o piloto automático não funciona mais. Viu aí? Aí você vai falar assim, liga e desliga três vezes, já fiz isso um monte de vezes já. Desliguei, liguei, desliguei três vezes, não adianta nada. Não funciona. Agora, depois daquilo ali, tô com problema do piloto automático. Que agora eu tenho que ficar com o pezão acelerando o tempo todo. Não tem como mais ser diferente. Se tiver alguém aí que tem alguma dica pra nós de como resolver isso, por favor, fala pra nós. Clássico. É um clássico? Vê o valor, quanto é que vale um carro desse? Procurando. Qualquer coisa nós engata uma carreta nele e vai trabalhar. $8,500. Que? Ai, meu Deus do céu. Dá vontade de botar lá. Left out loud. 1.500. 55. É, mas tem um aqui de 55 mil.
aqui. Tem um para baixo, 55? É, 55 mil. Vai depender, aí tem um de 99. 99 mil? 99,980. Tô falando? Porque depende de quanto ele tá cuidado, como é que tá o motor, como é que tá a pintura. Eles reformam o carro. 48. Yep. Isso é pra colecionador. Por exemplo, essa caçamba mesmo, esse caminhão do meu pai. Se eu não tivesse precisando do dinheiro, eu podia pegar ele, dar um tapa nele, fazer ele ficar top assim, sabe? Pintura customizada, luzes, pneu, colocar ele ficar bonitão. Aí você vende ele por mais de 100 mil dólares. Mas nós não tem tempo pra isso, nem dinheiro. Então... Olha lá, outro daqui, já pedi de novo. Ele quer saber o mileage do truck. A foto da milhagem não tá aí, não? Tá, né, amor? Mas a guess, se tu não ver as fotos direito, não. Só vai na primeira e já vai ligando. É. I mean, Eugene, can you tell me about the mileage if the truck has had any work done to it recently? Yes, yes. Tem que mostrar essas coisas, porque é que você tá deixando de... Estamos deixando de mostrar porque o outro já tá, supostamente, já comprou o caminhão. É, mas é. Tirar... Coloca aí como o pai fez o motor do caminhão em 2014. 14? Acho que foi. Ou 13. Acho que foi 13. 2013 fez o motor. A embreagem é nova. Suspensão é nova. Ah, opa, tudo bem. É isso aí, senhores. Estamos aqui a 72 milhas por hora. A velocidade aqui é 75. Como vocês podem ver. Uhum. Falei que você não, GPS. Exit! Exit! Thank you. O que foi? Cabelo. Ah, eu também não tenho, não. Não, mas é incrível a arte que é fazer, botar peruca. É... Ah, peruca? É, tipo, ela não tem quase cabelo, né? Aham. Uhum. E aí fica tão natural. Eu não nem pra acreditar. Agora eu fico imaginando, ela é colada, né? Não é uma peruca que você tira assim qualquer hora, tem que deixar por bastante tempo. Imaginando é. Você fica sem lavar o cabelo, né? Fica bonito ali. Como é que o couro assim por debaixo, né? Dá vontade de lavar, sei lá. Aham. Uhum. Eu também vou botar cabelo no futuro. Não vai nada. Vou lá e... É outro país aí, lá onde é que o Val foi. Turquia, eu acho. Pra quê? Acho que é 2 mil dólares só botar cabelo. É, amor, então vou pôr peito. Pra quê? Vou pôr peito. Pra que você quer botar peito? Vou peito, vou tirar a barriga, vou não, hein? Modelar toda. Você coloca peito, no dia que Jesus voltar nas nuvens dos céus. Você vai ter cabelo depois que Jesus voltar. Com um piscar de olhos, o seu corpo será transformado. Aí você pega e perde os peitos na hora. Dá um piscar de olho, perde os peitos. Aí você fala, tá bem. Ai meu Deus, cadê meus peitos? Né? Você perde cabelo também, é a primeira coisa. Tira os cabelos do meu corpo e põe de volta na cabeça. Something like that. Something like that. I'm gonna roll. Gonna head to the place where I know I belong. I
Pocar. De pouquinho, da Maria, vai vendo. Aí ela coloca a manteiga, vai derretendo. Porque hoje é sábado à noite, hoje é special. Movie time, senhores. Vamos assistir um filminho. Deixa eu desligar essa luz aqui pra vocês verem direito. Ah, melhorou. Agora sim, motorista. Tá começando. E aí, o que você faz com essa manteiga aí? Joga em cima. Depois que estiver pronto? E agora? Oxi, mãe, tem umas que deixa papocada na panela já. Pronto. Agora, terminando de derreter a manteiga aqui. Manteiguinha. Você não engorda, não? Não, um pouquinho. Não tem problema não, aí. Um pouquinho. E aí, agora o sal, só. Deve ser, acabou. Agora acabou. Tô limpando aqui, porque não tem pia. A gente passa o papel. Só o papel. Papelzinho pra tirar o grosso da manteiga. Dobrei a cama aqui pra cima, pra dar mais espaço. Enquanto a gente assiste o filminho. Mas tem um monte de coisa na frente ali. Não é um Volvo não, mas nós vai se adaptando. Se fosse um Volvão daqueles 880, é 880? Acho que é. Aqueles grandão, né? Seria outra pegada, senhores. Você gosta de Volvo, me vende? Só do espaço que ele proporciona. Mais nada. E o conforto. A gente faz vaso de mesa, mas não come o que cai em cima da mesa do vaso. Verdade, né? Ai, meu Deus do céu. Verdade. Agora um sourzinho. É um salzinho. Vê se tá bom de sal. Não, tá bom. Tenho certeza que tá bom. Dá uma sacudida. Dá uma sacudida pra poder. Aí. Se tem uma coisa que não pode acontecer de jeito nenhum, é o ar-condicionado parar de funcionar enquanto você tá carregando sua Dona Maria.